assim, a gente fala que começa com a negação, eu não acredito no que aconteceu, né? Depois vem a raiva, depois vem a negociação. Essas três fases que a gente tem trabalhado... Aparelho de retenção. A gente tem que diminuir a amplitude dos problemas de cada fase e fazer cada fase ser mais rápida. Esses trabalhos vão dizer quem está pronto para enfrentar uma rotina de estudo, agora ou depois. Mesmo lugar onde estudantes e professores viveram momentos de desespero. Para aliviar a tensão de entrar na escola, flores para os pais e alunos. Lá dentro, eles serão atendidos pelos psicólogos. Tem até na sua nome e sobrenome. Ele chamava Ramatec Optivas. Quem? Ramatec Optivas. Ele tinha pedigree. É russo?